desde quando eu comecei no teatro, assim, né? Já, na verdade, já fazia 2 anos que eu fazia teatro. E aí eu meio que tentei ver a internet como uma janela ali para me mostrar para algum lugar, e no fim esse lugar acabou sendo o mundo, né? Porque foi onde eu bombei ali e fiquei conhecida, assim. Vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela. Instrumento criado por algum filho do capeta, infeliz com a vida, revoltado com a vida, infeliz Formou-se com uma sua nova família. profissão, né? Porque esse termo assim, youtuber, você não ouvia muito, né? As pessoas não eram conhecidas no Brasil. Oi, oi, gente. Esse vídeo, ele começa de pertinho. E provavelmente você está achando que é o meu cabelo no meu ombro, quando na verdade. Era aquela falta de autoaceitação. Então eu via muita menina lá no meu colégio que eram os populares, que todo mundo amava, todo mundo queria ser, que todo mundo queria ser amigo, e eu era totalmente ao contrário, assim, sabe? Era tipo, quando tava na aula de educação física, ah, a Kefra vai no seu time. Ah, não, cara, sério? Cara, a Kefra não sabe correr, sabe? A minha língua acabou virando chicote da bunda, mas de mim mesma, assim, sabe? Porque antes uma coisa que eu odiava em mim, que era o meu jeito, a minha irreverência, o meu jeito mais fora da casinha, sabe? Mais, assim, louquinha, né? Que eu mesma criticava tanto em mim, foi o que acabou falando, ó, vai pro mundo que você vai se diferenciar justamente por você não ter sido o padrão que você queria ter sido. Eu me lembro claramente de pessoas tipo assim, nossa, quem é essa menina achando que vai fazer alguma coisa da vida postando videozinho na internet? Quanto mais alto eu vou conseguindo chegar, mais eu fico tipo assim, viu? Não acreditou em mim, olha lá, viu? Consegui, Chupa, chupa, será chupa, que podia chupa, chupar? chupa todo mundo. Engole essa capa de revista. Foi tudo muito assim, crescendo aos poucos. Agora, há 1 mês e meio atrás, acho, o canal fez 5 milhões. Já tá com 5 milhões e meio. Tipo, esse 500 mil, essas 500 mil pessoas que vieram a mais agora, já é tipo um crescimento absurdo. Pra frente, no futuro, eu quero estar tá fazendo cinema, eu quero estar tá fazendo séries, quero continuar assim com o canal. Tenho muito medo que assim acontece. Vem emissora e fala, então, tem um papel maravilhoso pra você na próxima novela das 9. Só que você para com o canal, tá? Eu falo, não. Escuta aqui, gordinha, tá a puta da sua mãe, tá bom? Sua vaca. Brincadeira. Já tive começo de anorexia e bulimia quando eu tinha 14, 15 anos, por aí. Já fui bem magra, sim. Tem muitas pessoas que mandam mensagens muito pesadas pra mim, do tipo, olha, eu me automutilo, meu pai bate na minha mãe, sabe? Eu já passei por abuso sexual e eu consigo encontrar em você uma maneira pra voltar a sorrir. Então, às vezes, eu me sinto muito responsável pelos sorrisos que eu posso gerar, assim, sabe? Nossa, isso é, sabe? É muito forte, assim, pra mim. Ai, gente. Por que é que eu me maquiei? Que ódio, eu tô ótima. Puta, nossa, nossa, quanto tabu e polêmica, mas eu acho que eu sou a favor. E assim, as pessoas às vezes podem pensar, ah, você tá sendo egoísta, porque foi um erro seu, você que não se cuidou, você engravidou sem querer. Mas é que não é egoísmo. Eu tô pensando no futuro dessa pessoa que não foi desejada tanto quanto poderia, assim, sabe? Mas eu também não sei se acontecesse comigo. Será que eu teria coragem de me submeter a um aborto? Eu não sei. Porque desde criança, meu pai e minha mãe já se separaram. E aí eu acabei ficando muito próxima da minha mãe, sabe? O meu pai, ele falhou comigo, assim, em momentos que eu precisei, que eu quis ter um pai, ele não estava presente. Muitas vezes, quando eu era bem criancinha, assim, que eu via as minhas amigas terem um pai, né, presente ou casado, né, com as mães dela e tal, e levando elas na escola, eu ficava, mas por que que meu pai nunca me leva? Mas por que que meu pai não quer, não me procura? Foi isso, assim, eu meio que, meu pai, minha mãe é meu pai, assim, sabe? Meu pai é minha mãe, ela é o pai. Eu, sinceramente, nunca provei, porque eu sei que isso decepcionaria a minha mãe. Eu acho que já passou na minha cabeça. Eu não escondo de ninguém. Eu tenho curiosidade para saber como eu reagiria à maconha. Será que eu ficaria relaxada? Será que eu ficaria, tipo, muito engraçada, feliz, tendo milhares de ideias? Eu, inclusive, eu falo assim, mãe, um dia vamos fumar maconha juntas? Porque ela também nunca provou. Então eu fico, vamos ver, vamos, tipo, nós duas, bem loucas, assim, só pra ver o que acontece? Ah, eu sou a favor, gente. Eu tenho silicone, eu não tenho problema em falar. As pessoas às vezes falam, tipo, ai, nossa, que peitão.
Daí uma fala, mas é silicone. Aí a outra, assim até eu. Tipo, claro que até você, minha querida. Vai lá, paga, coloca os peitos, sobe esse negócio aí, querida. Você tá te fazendo mal?